Olá! Seja muito bem-vindo aqui ao canal, Lendo a Bula. A leitura a seguir é parcial e extraída da bula original ao da bula real à impressa que vem junto ao produto físico na embalagem. Escreva nos comentários qual parte da bula e de qual remédio você quer ouvir aqui no canal. A leitura parcial de hoje é do Reuquinol. O que devo saber antes de usar este medicamento? Advertências. Retinopatia, lesão nas células da retina. Antes de iniciar o tratamento prolongado, o médico deve realizar exame oftalmológico e este deverá ser repetido ao menos anualmente. O exame deve incluir oftalmoscopia, exame para verificação da retina, cuidadosa incluindo teste de acuidade visual, clareza ou nitidez da visão, verificação do campo visual, visão para cores e fundoscopia, exame de fundo de olho. A toxicidade na retina é amplamente relacionada à dose. Assim, o risco de danos na retina é pequeno com a dose diária de até 6,5 mg por quilograma de peso. Exceder a dose diária recomendada aumenta severamente o risco de ocorrência de toxicidade na retina. O exame oftalmológico deve ser mais frequente e adaptado a cada paciente, nas seguintes situações. Dose diária superior ao ideal 6,5 mg por quilograma de peso, magro. O peso corporal absoluto tomado como parâmetro de dosagem pode resultar em uma superdosagem no obeso. Insuficiência renal, redução da função dos rins. Dose cumulativa maior que 200 gramas. Idosos. Comprometimento da acuidade visual. Se ocorrer qualquer distúrbio visual, acuidade visual, visão para cores, o medicamento deve ser imediatamente descontinuado e o médico deve observar o paciente cuidadosamente quanto à possível progressão do distúrbio visual. Alterações retinianas e distúrbios visuais podem progredir mesmo após o término da terapia. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? O uso concomitante de hidroxicloroquina com medicamentos conhecidos por induzir toxicidade na retina, como por exemplo, o tamoxifeno, não é recomendado. Hipoglicemia, diminuição da taxa de açúcar no sangue, foi demonstrado que a hidroxicloroquina causa hipoglicemia, diminuição da taxa de açúcar no sangue, severa incluindo perda de consciência que pode ser um risco para a vida em pacientes tratados com e sem medicação antidiabética, vide interações medicamentosas em quais os males que este medicamento pode me causar. Pacientes tratados com hidroxicloroquina devem ser alertados sobre o risco de hipoglicemia e dos sinais e sintomas clínicos associados. Pacientes que apresentarem sintomas sugestivos de hipoglicemia durante o tratamento com hidroxicloroquina devem ter seus níveis de glicose no sangue avaliados e o tratamento revisado, se necessário. Foram reportados casos raros de comportamento suicida em pacientes tratados com sulfato de hidroxicloroquina. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? Podem ocorrer distúrbios extrapiramidais, relacionados à coordenação e controle dos movimentos, com sulfato de hidroxicloroquina. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? Prolongamento do intervalo quinta, intervalo medido no eletrocardiograma, que quando aumentado associa-se ao aumento do risco de arritmias e até morte súbita. A hidroxicloroquina tem potencial para prolongar o intervalo QTC em pacientes com fatores de risco específicos. A hidroxicloroquina deve ser utilizada com precaução em pacientes com prolongamento QT congênito ou adquirido documentado e/ou fatores de risco conhecidos para prolongamento do intervalo QT, tais como doença cardíaca, por exemplo, insuficiência cardíaca, infarto do miocárdio. Condições pró-arrítmicas, por exemplo, bradicardia, menor que 50 ppm. Histórico de desritmias ventriculares. Hipocalemia e/ou hipomagnesemia não corrigida. Durante a administração concomitante com agentes que prolongam o intervalo QT, vide precauções, uma vez que isso pode levar a um aumento do risco de arritmias ventriculares. A magnitude do prolongamento do QT pode aumentar com concentrações crescentes do fármaco. Por conseguinte, a dose recomendada não deve ser excedida, vide interações medicamentosas em quais os males que este medicamento pode me causar. Toxicidade cardíaca crônica, casos de cardiomiopatia, doença do coração, resultando em insuficiência cardíaca, em alguns casos com desfecho fatal, têm sido relatados em pacientes tratados com sulfato de hidroxicloroquina. Vide quais os males que este medicamento pode me causar, e o que fazer se alguém usar uma quantidade maior do que a indicada deste medicamento. Sinais e sintomas. O monitoramento clínico de sinais e sintomas de cardiomiopatia é aconselhado e o sulfato de hidroxicloroquina deve ser descontinuado aos primeiros sinais da doença. Toxicidade crônica deve ser considerada quando distúrbios de condução, dificuldade da passagem do estímulo elétrico, bloqueio de ramo, bloqueio atrioventricular e/ou hipertrofia biventricular, espessamento da parede dos ventrículos, são diagnosticados. Vide quais os males que este medicamento pode me causar. Outros monitoramentos de tratamentos em longo prazo. Pacientes em tratamento em longo prazo devem realizar contagens periódicas de sangue completo, e caso desenvolvam anormalidades, a hidroxicloroquina deve ser descontinuada. Vide quais os males que este medicamento pode me causar. Todos os pacientes submetidos à terapia de longo prazo com hidroxicloroquina devem realizar exame periódico da função dos músculos esqueléticos e reflexos tendinosos, movimentos reflexos desencadeados pela percussão de um tendão muscular. Caso sejam observadas alterações, fraqueza, o medicamento deverá ser suspenso. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? Dados de segurança pré-clínicos. Apenas dados pré-clínicos limitados estão disponíveis para hidroxicloroquina, portanto, dados da cloroquina são considerados devido à semelhança da estrutura e propriedades farmacológicas entre os dois produtos. Carcinogenicidade. Não existem dados sobre a carcinogenicidade com hidroxicloroquina. Em um estudo de 2 anos realizado em ratos com cloroquina, não se observou aumento nas alterações neoplásicas ou proliferativas. Não houve estudo realizado em camundongos. Não houve mudanças proliferativas nos estudos de toxicidade subcrônica. Potencial risco carcinogênico. Dados experimentais apresentaram um potencial risco de indução à mutação genética. Dados de carcinogenicidade em animais estão disponíveis somente para uma espécie com medicamentos semelhantes à cloroquina e este estudo foi negativo. Em humanos, dados são insuficientes para descartar que hidroxicloroquina pode levar a um aumento do risco de câncer em pacientes submetidos ao tratamento em longo prazo. Foram reportados casos raros de comportamento suicida em pacientes tratados com hidroxicloroquina. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? Podem ocorrer distúrbios extrapiramidais com sulfato de hidroxicloroquina. Vide quais os males que este medicamento pode me causar? Precauções. Recomenda-se cautela a pacientes com problemas gastrointestinais, do estômago e ou no intestino, neurológicos, do sistema nervoso ou hematológicos, do sangue, e aqueles com alergia à quinina, deficiência de glicose 6-fosfato desidrogenase, porfiria, doença metabólica, ou psoríase, doença de pele. Embora o risco de depressão da medula óssea seja pequeno, aconselha-se hemograma, exame de sangue, periódico e suspensão do tratamento caso surjam alterações hematológicas. Crianças pequenas são particularmente sensíveis aos efeitos tóxicos das 4 aminoquinolinas, e, portanto, você deve guardar Reuquinol longe do alcance das crianças. A hidroxicloroquina não é eficaz contra cepas de plasmodium falciparum resistentes à cloroquina, e também não é ativa contra as formas exoeritrocíticas de P. vivax, P. ovale e P. malariae. Consequentemente, Reuquinol não previne a infecção por esses plasmódios, nem as recaídas da doença. Malária. A hidroxicloroquina não é eficaz contra estirpes resistentes à cloroquina de P. falciparum, e não é ativa contra as formas exoeritrocíticas de P. vivax, P. ovale e P. malariae, e, portanto, não impedirá a infecção por esses organismos quando administrado profilaticamente, nem prevenir a recidiva da infecção devido a esses organismos. A hidroxicloroquina pode causar alterações do ritmo cardíaco em alguns pacientes. Deve ter precaução ao usar hidroxicloroquina se você nasceu ou tem histórico familiar de intervalo QT prolongado, se você tem prolongamento QT adquirido, observado no ECG, registro elétrico do coração, se você tem problemas cardíacos ou tem histórico de ataque cardíaco, infarto do miocárdio, se você tiver desequilíbrio eletrolítico no sangue, especialmente baixo nível de potássio ou magnésio, vide outros. Medicamentos e hidroxicloroquina. Se você sentir palpitações ou batimentos cardíacos irregulares, deve informar o seu médico imediatamente. O risco de problemas cardíacos pode aumentar com o aumento da dose. Portanto, a dose recomendada deve ser seguida. Gravidez e amamentação. Gravidez. O uso de hidroxicloroquina é desaconselhado durante a gravidez, exceto quando, na opinião do médico, os benefícios potenciais individuais superarem os riscos. A amamentação. A hidroxicloroquina é excretada no leite materno, menos de 2% da dose maternal após a correção do peso corporal. Aplica-se apenas a indicação de malária. A amamentação é possível em caso de tratamento curativo da malária. Embora a hidroxicloroquina seja excretada no leite materno, a quantidade é insuficiente para conferir qualquer proteção contra a malária ao lactente. É necessária quimioprofilaxia separada para o lactente. Existem dados muito limitados sobre a segurança da criança amamentada durante o tratamento com hidroxicloroquina a longo prazo. O prescritor deve avaliar os potenciais riscos e benefícios do uso de hidroxicloroquina durante a amamentação, de acordo com a indicação e duração do tratamento. Desta forma, apenas o médico pode decidir sobre o uso de Reuquinol durante a gravidez e amamentação, pois o uso do medicamento nesses períodos necessita de cuidados especiais. Este medicamento não deve ser utilizado por mulheres grávidas sem orientação médica. Informe imediatamente seu médico em caso de suspeita de gravidez. Populações especiais. Recomenda-se cautela em pacientes com disfunções hepáticas, do fígado, ou renais, dos rins, ou que estejam tomando medicamentos capazes de afetar esses órgãos. Pode ser necessária a redução da dose da hidroxicloroquina. Pacientes idosos. Não há advertências e recomendações especiais sobre o uso adequado desse medicamento por pacientes idosos. Alterações na capacidade de dirigir veículos e operar máquinas. Os pacientes deverão ser alertados quanto a dirigir veículos e operar máquinas, pois a hidroxicloroquina pode alterar a acomodação visual e provocar visão turva. Caso essa condição não seja autolimitante, pode haver necessidade de reduzir a dose temporariamente. Interações medicamentosas. Reuquinol pode aumentar os níveis de digoxina, medicamentos para o coração, no plasma, sangue. Por isso, os níveis de digoxina sérica devem ser cuidadosamente monitorados em pacientes em uso concomitantes destas substâncias. Como a hidroxicloroquina pode aumentar os efeitos do tratamento hipoglicêmico, diminuição da taxa de açúcar no sangue, pode ser necessária uma diminuição nas doses de insulina ou drogas antidiabéticas. Medicamentos conhecidos por prolongar o intervalo QT com potencial para induzir arritmia cardíaca. A hidroxicloroquina deve ser utilizada com precaução em pacientes que estejam recebendo medicamentos conhecidos por prolongar o intervalo QT, por exemplo, antiarrítmicos da classe inteligência artificial e terceira, antidepressivos tricíclicos, antipsicóticos, alguns anti-infecciosos devido ao aumento do risco de arritmia ventricular, vide quando não devo usar este medicamento, e o que fazer se alguém usar uma quantidade maior do que indicada deste medicamento? A alofantrina não deve ser administrada com hidroxicloroquina. Um aumento dos níveis plasmáticos de ciclosporina foi reportado quando a ciclosporina e a hidroxicloroquina foram coadministradas. A hidroxicloroquina pode diminuir o limiar convulsivo. A coadministração de hidroxicloroquina com outros antimaláricos conhecidos por baixarem o limiar convulsivo, por exemplo, mefloquina, pode aumentar o risco de convulsões. Além disso, a atividade de drogas antiepiléticas pode ser prejudicada se coadministradas com hidroxicloroquina. Em um estudo de interação de dose única, foi reportado que a cloroquina reduz a biodisponibilidade do praziquantel. É desconhecido se existe um efeito semelhante quando hidroxicloroquina e praziquantel são coadministrados. Por extrapolação, devido às semelhanças de estruturas e parâmetros farmacocinéticos entre hidroxicloroquina e cloroquina, um efeito similar pode ser esperado para hidroxicloroquina. Existe o risco teórico de inibição da atividade intracelular da galactosidase quando hidroxicloroquina é coadministrada com a galactosidase. Reuquinol pode também estar sujeito a várias das interações descritas para a cloroquina, muito embora relatos específicos não tenham sido divulgados. Estão incluídos: item potencialização da sua ação bloqueadora direta na junção neuromuscular pelos antibióticos de aminoglicosídeos. Item inibição do seu metabolismo pela cimetidina, medicamento para o estômago, que pode aumentar a concentração plasmática da substância. Item antagonismo, interferência, do efeito da neostigmina e piridostigmina, medicamentos utilizados no tratamento da miastenia grave, fraqueza muscular. Item redução da resposta humoral, mediada por anticorpos, a imunização primária com a vacina humana diploide antirrábica intradérmica. Item tal como para a cloroquina, os antiácidos, medicamentos para o estômago, podem reduzir a absorção do reuquinol, sendo aconselhável observar um intervalo de 4 horas entre a administração do reuquinol e de antiácidos. Informe ao seu médico se você está fazendo uso de algum outro medicamento. Não use medicamentos sem o conhecimento do seu médico. Pode ser perigoso para a sua saúde. Informe o seu médico se você estiver tomando algum dos seguintes medicamentos. Medicamentos conhecidos por afetar o ritmo do seu coração. Isso inclui medicamentos usados para ritmo cardíaco anormal, antiarrítmicos, para depressão, antidepressivos tricíclicos, para transtornos psiquiátricos, antipsicóticos, para infecções bacterianas ou contra a malária, por exemplo, alofantrina. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Certamente você conhece alguém que tem dificuldade para enxergar e ler a bula, não é mesmo? Vem conhecer o canal Lendo a Bula e ouça esta e muitas outras bulas. Compartilhe com seus amigos e familiares o link do canal Lendo a Bula. Espero por vocês lá. Tchau.